Mas que se fechado Francisco Guterres Lourasse, a cara que mantém interrompida em rua no dar primeiro-ministro, mas bem resposta do presidente da República Retan, pelo contrário. E a terça-feira, Loron Urunores em Lima, fulano fevereiro, né? Primeiro-ministro da Urumatangrua, assorumalo o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, onde entrega minha carta de emissão. Que a resignação vai ser fechado, também ia uma coligação FON, na beata forma, governo FON. Mas que se o governo não entrega uma carta de resignação, mas o presidente da República, se dá pronúncia decisão do primeiro-ministro no pedido, também o primeiro-ministro continua em decisão, o se fechado. Não encontrei que Sua Excelência Presidente convoca, particular a Sua Excelência seu Presidente da República, para uma carta, né? Manifestar uma intenção para a demissão. E o colega, Sua Excelência, presente. Só que a última palavra, né, ba, Sua Excelência, tu na Constituição. Só a demissão, né, pedido de demissão, né, válido quando o presidente decreta. Né? E enquanto se der o que é, eu continuo a ser primeiro-ministro, né, para garantir que tenha atividades, né, governativas e tenha reino. Que é só decisão, só depois de o presidente da República decidir. Na minha vale decreta, decide e decreta, mas que vale. Você é presidente? Decreta a minha base? Serviço na FATEN? Sim, né? Serviço na FATEN? Né? E temos a bela UCI que tem a bem na SAM, sem direção, a nessa carreira, a condutor lá, né? E mano, então, e te pode ser Rona, né? A coligação foi ainda, né? E então. Ao mesmo tempo, se eu explico para a população. Mas agora, o que eu quero dizer para a Tetebaia e a Tetebaia e a Tetebaia é que o pedido de demissão é só válido quando Sua Excelência Presidente decreta. Enquanto se eu decreta, eu continuo Primeiro-Ministro. Harei Felipe Couto, que torna Tangrua que sai primeiro-ministro para o governo da UALU, o seu bloco coligação Aliança Mudança para Progresso AMP, CNRT, PLP no conto, não é registrado em tribunal, onde há a eleição antecipada. Mas bem, e com os mais, se era na que sobotia em parlamento, onde faz a bancada tolo. A foi em Lauha Mutu quase tinha tolo racing, bancada apoio governo, né? Rássico decide sumbatia orçamento geral Estado, tinha grihum rua rua nulo, de russi votação abstenção no contra. Nune, situação política, no sustentabilidade de governação e a incerteza na Laran. Mas que o presidente da República promove diálogo ao partido político e assento parlamentar, ou de buca solução ou intenção, mantém Taurumatangrua continua a ser primeiro-ministro, mas que o postura a governação foi um. Mas bem a intenção se fechar o Nemos, lá consegue a tese, também moço fala coligação foi entre partido NEN, CNRT, PD, CUNTO, PURD, UDT, para frente mudança. Nune, se o governo atual decide resignar o seu cargo primeiro-ministro, onde Nune, pelo fodalan ba CNRT, onde aliado Sira, pela forma governo fon. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.